Já chega dando um like no vídeo, porque hoje vamos jogar Stumble Guys, mas não estamos sozinhos, olha quem tá aqui hoje com a gente. Nossa Laurinha. Senhora! Nossa! Com sua camiseta rosa brancoala nova, que é isso, olha isso galera. Nossa! Nova camiseta brancoala rosa, e ela tá disponível sabe aonde, né? loja.brancoala.com. Monopoly Cash! Sim! Oh my gosh, como você conseguiu isso, mano? Uma roleta! Uma! Uma! Eu gastei 90 gemas e eu ganhei um mítico! 90! Eu amo esse. Super Slide! Eu já tô preparado! Eu amo! No 3, 2, 1, já! Zero. Aí, não, pula! Yes, eu consegui! Dinheiro de menino! Sai a bola! Voleibol! Vai! Boom! Ai, não! Não, eu tava do sono! Tô te vendo, Marcos, tá na minha frente! O Marcos já é um mítico! Ai, eu vou cair! Você acha que vale a pena gastar 90 gemas e ganhar um mítico? Óbvio, né? Óbvio que isso não! Foi muita sorte! É óbvio que não! Ai! Nossa! Eu tive sorte agora. Imagina você pega um mítico e... Imagina alguém tá vendendo um mítico e você gasta ele por 90 gemas. Nossa, eu sempre tô caindo. Yes! Ai, eu bati. Eu ganhei! Yes! Ganhei! Consegui! Você acha que vale a pena? Imagina vai, Laura, vai, Laura. Imagina você tá em uma loja de jogadores e você vê um mítico vendendo por 90 gemas. Tu acha que isso vale a pena? Pula, Laura. Eu acho que não. Não, é óbvio. Vai, maravilha, vira o buraco, Laura. Boa, Laura. Faltam dois, Laura. Ai! Ah, não deu tempo, Laura, chegaram. Mas tá tudo bem. Não. Foi bem, Laura, dá foi bem. Dá pra assistir a gente. Na próxima você tenta de novo, agora você pode torcer pra gente. Você vai torcer pra gente, Laura? Sim. Meu agora, Deus, eu ganhei um mítico. Por favor. Eu não gosto desse, é muito ruim. Lava Rush, eu sempre perco. Você ganhou uma vez? Eu sempre perco no Lava Rush, Marcos. Sempre. Nem adianta ter pressa aqui, eu já vou devagar, ó. Ui! Por que, que eu pulei? Vou dar um susto. Quem? Por aqui! Ah, já queimei. Yes! Eu tô em primeiro! Para! Ah, me empurraram! Tô em primeiro lugar! Aqui! Ligou! Aqui! Ai! Bem no último eu caí na lava! Não é possível! Pronto! Por aqui! Pula! Ah, pera, tá baixado! Boa! Boa! Nossa! Fui jogado pra fora do mapa! Você não tá entendendo! Uau! Não! De eu novo! Tô em final! Ah, é muito difícil! Eu tô em final! Nossa, na hora! Não! Impossível! Com muita calma. Ah! Eu consegui! Conseguiu? Yeah! Qualificar! Você caiu, Laura? O que aconteceu? Conseguiu? Sim, consegui. A Laura conseguiu? Não, eu consegui. Ele virou uma bola. Tem um... Ele comprou alguma coisa. É que coisa. Tem esse negócio que se chama... É um passe. E o seu, Laura? O que aconteceu? Como perdeu se ainda tá rodando? Na primeira partida, perdeu. Ah, é verdade. Duas pessoas, eu e alguém. Só dois? É que é eu. Torce que pra isso? Mim, gente! Torce pra mim! Dois? Ou não, eu não. Vamos torcer pro Marcos, Laura, agora. Tudo que eu preciso fazer é colocar... Vai, Marcos. Eu preciso fazer um soco, vou fazer uma explosão nele. Sabe o que tem que fazer? Nossa! O Marcos é um bolo de dinheiro agora. Cuidado com o barão, Marcos. Explode tudo, Marcos. Ele tá explodindo tudo, eu acho.
Ai! Eliminado. Porque eu não vi isso. Não acredito. Pelo menos eu ganhei. Venceu o jogo. Pelo menos eu ganhei muito XP. Boa. Opa! Ah, isso é fácil. Jungle Row. Corra até a chegada. Não, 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 isso é fácil. Eu nunca consegui terminar esse também. Eu nunca. Nunca. Isso é fácil demais. Rampa de herói. Ai, eu achei que tinha que esperar aqui. Não vale, Marcos. Vai. Boa. Só uma bolinha, muito boa. Rapidinho. Eita, a Laura tá na minha frente. E eu tô na frente de todo mundo. Corre. Você tá em primeiro, Marcos? Sim, tô. No! Meu Deus. Por que você cantou vitória, Marcos? Boa, Laura. Laura tô tá na minha frente. Em primeiro. Ai, Laura. Ai, Laura. Ai, Laura. Run for your life. Boa, Laura. Ai. Ai, eu tô pra direita agora. Vamos, vamos, vamos. Consegui! Qualifiquei! Concentração. Concentração. Por favor, não. Respira. Vai. Let's go! O Marcos já tá lá esperando, ó. Vai, Laura! Que isso? Laura chegou! Muito bem! Essa é a Laura! Que foi isso? Essa mereceu muito like, hein? Se você gosta de Stumble Guys, escreve agora nos comentários. Stumble Guys Style, pra eu ficar sabendo. Que a gente traz mais Stumble Guys aqui pra vocês, todo mundo jogando, ok? Hoje temos a participação especial da Laurinha com sua nova camiseta, combinando com o tablet, né, Laura? O que foi isso? Uhum. Olha isso, o laço combinando com a camiseta, combinando com o tablet, combinando com tudo. Tudo demais. Oh my gosh! Lembra de se inscrever no canal se você tá chegando agora, hein? Ô, Messi, vai ganhar! Messi! Eu acho que o Messi ganhou. Crash. Por favor, bloco Crash. Não! Ice Heights. Corra até a chegada. Ice Heights. Ice Heights. Eu? Vamos, vamos, time, vamos, time. Tá escorregando. Tá escorregando. Ai. Eu tentei ir por cima, mas não dá, né? Ó. É muito escorregante. Opa. Bola de velocidade. Eu sou a primeira impressão minha. Eu era o primeiro, né, Marcos? Ui. Ui. Eu sou muito primeiro. Esquiva! Esquiva! Eu tô chegando! Vai! Let's go! Yes! Não! Vai, Laura! Laura, vira! Laura, vira! Yes! Laura. Boa, Laura! Laura! Yes! Que é isso? Boa demais, Marcos, também! Yes! Boa, Laura! Boa, Marcos! Let's go! Todos chegamos na final dessa vez, hein? Momento épico! Momento épico e decisivo! Branco, Ala, Laura e Marcos, todos na final! Tuti, tuti! Yes! Não, não é de laser! Eu não gosto de laser! Laser dash? Eu não gosto de laser! Esse eu gosto, mas é difícil, né? Pera, tem com laser agora? Uma coisa é gostar, outra coisa é ser bom, né? Oi. Dinheiro de Monopoly, sabe? Esse que eu não Como que era pra quebrar? Tem que pular duas vezes, né? Sim. Aqui. Oi, gente. Pra cá. Vira pra lá. Não! Ah, cuidado! Vocês estão no laser. Ai! Ai! Por enquanto tá fácil. Eita, dois lasers. Por enquanto. Viram aqui. Ai! Ai! Don't do it! No! Eu queimei! Nós fomos os últimos. Foi isso? Eu e a Laura, a gente foi o último. Ficou eu, Marcos e Laura? Mentira. Eu ganhei. Nossa, ganhei 20 troféus, ganhei XP, ganhei muita coisa. Estrela. Eu sou pro. Eu sou dinheiro de Monopoly. Eu sou dinheiro. O Marcos correndo, olha, um bolo de dinheiro. A Laura tá de Mr. Beast dourado. Você que é grátis, é grátis. Muito legal, ó. 32. Aí! Vai começar mais uma rodada! Todo mundo preparado? Sim! Let's go! Yes! Eu não gosto desse. Over and under. Você só gosta de um, Marcos? Você só gosta de um? Eu gosto de Block Dash. Só um, enfim? É, só um. Eu só gosto de Block Dash. Não! Ai, me bateu. Ai, yes! Tudo, para! Para com essa vida! Para com essa vida! Let's go! Boa demais, vamos! Vamos com concentração e perseverança. E paciência. Yeah! Tô ganhando! Let's go! Let's Tô go! Tô ganhando! Let's go, time!
Ai! Consegui! Consegui! Isso foi bom! Vai! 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 Ai! Por que eu fiz isso? Por que eu fiz isso? Eu sei que eu não vou perder! Eu tenho consegui! Que... Yes! Consegui! Consegui! Respira. Terceiro! Não! Ai, consegui! Ufa! Vai, Laura! Vai, Laura! Laura, respira! Respira, respira. Fundo, Laura! Sem pressa! Laura, sem pressa! Ai, Laura, pula duas vezes! Não! Pula duas vezes! Ah, não deu, Laura. Ah, chegaram. Tá tudo bem. Mas você pelo menos tentou, Laura. Acredito. Jogo. Muito difícil quando a plataforma entra e sai ali pegar no time certo. Pra mim não é difícil. Eu gosto que desse. Isso? Eu gosto desse. Eu também gosto, só que eu não Rush tô... Hour. Ai, eu tenho que ficar pulando em todos? Oi, sim. Pode ser em qualquer um? É, tem que ir pra frente em vez de pra trás. Ah, qualquer ok. Um. Sempre pra frente. Não! Foi trick shot. Vai! Ai! Tá fazendo direito? Vai em outro. Se tem muita pessoa em um ônibus, você vai ser pra puxado. Cá. Pode ser, porque pra tem cá. A mesma. Soco! Vou vir pra cá. Ai! Não! Eu fui qualificado? Hã? Eu consegui! Eu acho que eu consegui! Yes! Eu fui salvo na hora que eu tava caindo! E acabou. Que isso? Ah, isso é muito fácil. Shark Move the Triangle. O truque é você então ficar deixa aqui. O truque é você ficar aí. Aqui, aqui? Sim, fica parado. Tá, tô parado. Fica parado. Eu vou não aqui. Se mexe. Fica eu fácil. Olha o que eu vou fazer. Eles vão morrer. Olha o que eu vou fazer neles. Fica aí, fica aí. É sério. O truque é você ficar aí parado, sabia? Ó, ó, olha, olha. E não fazer nada? É, fica aí. Por quê? O barco vai bater? Ele vai bater no iceberg? Sim. É. É só ficar parado. Fica aí. Hã? É. Fica aí. Ah, agora tem que esperar pra ele fundar. Tá escrito abandonar navio. É, agora... Vai! É oh, sério? Tá, se você... Ai! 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 Yes, eu ganhei! Yeah! Eu não entendi nada, eu saí pulando e correndo. Marcos ganhou, parabéns, Marcos. Primeiro lugar você ficou? Uhum. Que foi isso? Se o pai ganhar, ele ia ficar assim. Minha mente ia explodir, né, Laura? Assim. Ganhei XP, moedas e troféus. Qual agora, por favor? Tem futebol ainda? Eu não vi nunca mais o futebol. Eu não gosto dele. Eu também. Block Bash. Você não gosta de nada, Marcos. Eu gosto do Rush Hour, eu gosto do Block Bash. Eu gosto do que eu tenho que fazer aqui? Tá, vai ser isso nos furos. O que eu tenho que fazer aqui? Evita dos bichos de robô. Ah, isso é fácil. Ó, oh, e pode ter tipo um suco, eu acho, eu não sei. Que ele sai. Ah, isso é easy, ó, easy. Não é nada. É, ela é muito fácil. Eu vou morrer! Ai, tem um que tá doido ali correndo vermelho. Ai! Isso significa que ele... Ai! Não! O suco! Cuidado, o vermelho tá suco. Doido. Ele é um suco? Aqui é o suco saindo. Eu vou ficar atrás de suco aqui, não! Não, ele me jogou pra fora, traidor! No momento que eu ia conseguir. Mas tu perdeu, vocês dois. A Laura não. Conseguiu. Sério? Boa, Laura. Eu é perdi. É impossível. Eu perdi. Vou torcer, Laura. Eu não você. Gosto. Eu amo esse. Tubarão. Sharks. Deixa eu colocar, vou acompanhar a Laura aqui, ó. Cadê você, Laura? Aqui. Vou ficar aí parado. Vai. Aí? Mas cuidado que alguém pode te empurrar, não pode? Não. Eita, Marcos, não faz isso! Não! Eu tomei caro! O Marcos vai tentar empurrar a Laura e levou um karma e caiu pra trás. Isso foi um verdadeiro... Não, toma, pra que não me pare de puxar. Let's go! Boa demais, Laura! Laura, você vai conseguir. Oito. Marcos, vamos criar uma estratégia pra Laura agora e ajudar ela. Por favor, bloco. Vai, Laura. Eu amo essa. Abduction Avenue. É uma avenida da abdução. Se eu perder, eu vou ficar muito triste. Ela sabe. Laura, vai, por favor. Laura, você consegue. Vai. Vou gritar. Vai, Laura, vai, Laura. Laura. Oh. Ai, foi abduzido. Ai, Laura, caiu em cima do laser. Cuidado. Vai, Laura, respira, Laura, respira. Boa. Galera, pelo canto, boa, tá bem. Só um vai ganhar, só um. Só um consegue. Só um.
Vai, Laura. Vai, Laura. Let's go. Ui! Ui! Quase! Laura! Ai, Laura, tem alguém na frente, corre! Que é só um, corre que é só um. Corre que é só um. Corre, Laura. Boa, Laura. Vai! Isso! Ai, Laura! Vai, vai, vai! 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 Ele tem que perder agora. Pera, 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 ele tem que perder. Vai, Laura. Vai! Laura! Vai! Vai! O outro! Isso! E vai! Vai! Laura! É o último! É a última parte! Vai, Laura! Relaxa! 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 Você vai conseguir! Relaxa! Eu tô relaxando! Quase! Quase! Ai, ele passou! Ah, ele tá lá na frente! Não! É não! Acredito, Lara, tem segunda! Mas foi bem, Lara! Segunda, Lara, de 32 pessoas, isso é muito bom, né, galera? Uhum. Já deixa um super like pela Laura. Ufa, vamos mais uma rodada? Mais uma! Mais uma rodada, então. Ufa! Lara, foi muito bem. Por favor, futebol! Eu não gosto. Por favor, não, futebol! Por favor, futebol! Yeah! Honey Drop, esse tem que tomar cuidado pra não cair, né? Sim, sim. Eu não estou preparado pra isso, todo eu sempre caio. Todo mundo morre de uma vez. Eu sempre caio, Sempre não. Sempre tem que ficar no topo. Ah, aqui tá easy, ó. Yeah! Yes! Primeiro! Não, eu fiquei em cima junto com o Marco. Todo mundo conseguiu? Sim. Boa demais. Eu não caí nenhuma vez dessa vez, eu fiquei na plataforma na superior. No total lá de cima. Ah. Qual é essa? Under, de novo. É a da plataforma, aquela que foi aquele é difícil. I don't like it. Me either. Oh, eu tô primeiro. Boa, boa. Espera. Boa demais. Calma, ela não consegue. Calma. Wait for your life. Wait. Vai. Let's go. Sou um dinheiro. Vai. Eu sou um bolo de dinheiro. Jogando Stumble Guys. E é o primeiro lugar. Já chegou, mano? Cheguei. Mentira. Isso é impossível. Vai, Laura. Vai, Laura. Consegui. Vai, Laura. Não, Laura. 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 Vai, Laura. Isso. Pera. Isso. Espera. Pula. Pula! Agora corre muito, Laura! Let's go! Qualificada! Do Alien. A Laura é profissional no Alien. E eu sou também. Uf. Pera, eu vou por onde? Pelo canto? Vou por aqui, eu não sei. Uou? A Laura, por aqui. Pera, eu vou por aqui, por aqui. Boa. Eu vou pelo meio. Ok. Aqui eu desço. Eita, a Laura tá na minha frente aqui. E eu tô na frente. Tipo, agora completamente na frente. Não tá não, Marcos, não tá não. Não tá não, Marcos. O alienígena, ele te ajuda, sabia? Eu sou o primeiro, Marcos. Ele pula. Ai! Agora que eu vi, ele me abduziu pra fora. Ah não, eu perdi. Perdi. Game over pra mim. Eu não. Ah, de novo? Como faz pra ele não me pegar? É, esquiva ele. Ah, por pai, favor. O alienígena, ele te ajuda, eu percebi. Não. Pra você mim, tá me atrapalhando, ó. Vai logo. Ganhei. Não. GG's. Ganhei. Já? Nem viu. Acredito, Laura, eu também perdi. Se você chegou até aqui, deixa muito like nesse vídeo. E lembra de depois acessar a nossa loja para conferir a nova camiseta branco-ala, que é a camiseta que a galerinha tá vestindo, Alex Style. Nova camiseta rosa, na loja.brancoala.com você encontra a camiseta rosa, a camiseta azul, a camiseta amarela, camisetas pretas.
moletom azul, moletom preto, tem bonés, tem acessórios gamer, headset gamer, teclado gamer, mouse gamer, tem meia, tem livro, tem mochilas e muita coisa style. Depois confere, ok? Loja Mas tem garrafa! Outro mítico, Marcos. Nossa. Ah, e tem garrafa, Laura. E também copo. Garrafa com copo, muito bem. Dá uma olhada nos links da descrição deste vídeo. Mostra e se inscreve copo. No canal. Mostra. Ah, é verdade, eu tô bebendo água aqui no copo, ó. Garrafa brancoala. O copo eu deixei lá embaixo, também, mas tem um copo também. Tem caneca brancoala. Não, caneca não, Laura. Sim, a gente tem, lembra? Aquela caneca que a gente bebe pra tomar leite. Ah, mas a gente tem em casa. Ah, não isso na tá loja, um funk, né? A gente tem a nossa canequinha para beber leite aqui em casa. Depois, dá uma olhada na nossa loja, se inscreve no canal e deixa muito like nesse vídeo. Se você quiser... Se você quiser mais Stumble Guys, tem que escrever o que nos comentários, Laura? Se a pessoa quiser assistir mais Stumble Guys. Dá um Guys. Like. Não, é... Marcos Style. Marcos não, Style. Não. Yeah! Não, Brancoala Style. Não. Marcos Style. Marcos Style. Escreve. Escreve, quero mais Stumble Guys pra gente ficar sabendo Marcos, pra gente trazer mais vídeos pra vocês, ok? Brancoala Agora sim, Style. A gente vai ficando por aqui. Um beijo, um abraço. Ui. Ui.